Esse público tá muito desanimado. Palma, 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 palma. Agora a dama vai cumprimentar o cavaleiro. Mas escolhe um jeito. Pode ser assim. Pode ser toda. Dama, cumprimenta o cavaleiro. Vamos lá. Vai, dama. Se você não sabe o que você é, não tem problema. É, tá se descobrindo. É isso aí. Muito bom. Tá se descobrindo. É, show de bola. Agora sim. Você sabe o que você é. Aí, nego, é agora, hein? Cavaleiro, cumprimentadão. Bora, bora, bora. Ei, tchau, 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 tchau. Boa! Show! Agora é o seguinte. Um a um aí, ó. Sai o primeiro, vai até o final. Vai indo pra frente. Palma, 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 palma. Frente, frente, frente. Vamos lá. Vamos lá. Tem alguém triste aí? Tá pronto. Tem alguém triste aí? Muito bem.
3, 2, 1, vai, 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 v
E em seguida aí vamos fazer a nossa ação lá no bingo. Ação entre amigos, certo? Cartelinha relâmpago a R$1. R$1 só.